explosivos foram apreendidos em uma residência no distrito de onde? De Galante, aqui na capital. Ou seja, na Grande Campina Grande, né? Galante fica ali no entorno, onde tem aquela festa maravilhosa. Seria usado para explodir banco? Eu pensei que era São João. Eu tava até animado. Ah, não era para São João, não, não. Ah, eita, blaster. Vamos lá. Esse material todo, bonito, organizado, foi apreendido nas primeiras horas desta sexta-feira no distrito de Galante, aqui de Campina Grande. Quem vai detalhar como essas fogueiras vieram parar aqui na Delegacia de Roubos e Furtos de Campina Grande é o delegado Demetrios Patrício. Delegacia está em ritmo de São João, apreensão importante, não é isso, doutor? É, exatamente. Vale frisar que essa foi uma investigação que está durando cerca de 2 meses. A gente já havia cumprindo um mandado de busca domiciliar numa propriedade em Galante. Na ocasião foi encontrado 3 armas de fogo, um fuzil, 100 litros da substância conhecida por loló. A partir de então, deflagramos outras operações sucessivas, informações da atuação do bando criminoso, e há cerca de 10 dias realmente logramos isso na apreensão de 2 mil litros de loló no distrito de Santa Terezinha e no bairro Jeremias. E tomamos conhecimento que um dos proprietários desse material tinha retornado para Galante. Ele não foi preso há 2 meses atrás, fugiu do cerco policial e estava nas festividades juninas. Foi visto na praça, então prontamente, hoje pela manhã, deflagramos mais uma busca na residência dele. O objetivo era a captura desse indivíduo. Infelizmente, ele se evadiu novamente, mas na residência a gente nos deparamos com esses artefatos. Que acreditamos que, diante do desfalque que a gente fez, na apreensão de mais de 2 mil litros de loló, prejuízo de 200 mil reais, acreditamos que esse grupo estava planejando realmente atentados contra correspondentes bancários e instituições financeiras, justamente para realmente retomar o poderio financeiro. Prejuízo grande, né, doutor? Exatamente, prejuízo grande. Foi preso em flagrante a esposa dele mais uma vez, porque ela se encontrava na propriedade com esse material, negou que tenha sido dela e sim do companheiro, mas o procedimento vai ser feito tendo em vista que ela estava guardando esse material. E as investigações continuam em busca dos demais integrantes desse bando criminoso. Esse material será submetido à perícia, não é isso? Exatamente, será submetido à perícia para realmente constatar de fato o potencial explosivo dela e que tipo de substância se encontra no interior desses invólucros. Acreditando que seja nitrato, embebido com algum óleo, possivelmente diesel, e cordéis detonantes. Juntamente com o detonador, né, com a espoleta, como o pessoal fala, ele vira realmente por completo um artefato que pode sim causar danos expressivos a pessoas e a objetos a tipo de cofres, né, de instituições financeiras. Pessoal, esse material, para o bem, ele é utilizado em pedreiras, em locais de explosão, tipo assim, vai construir uma estrada, vai abrir um túnel, é o chamado blaster de TNT, a famosa banana de dinamite, só que ela é uma emulsão, ela é mais que mole, é uma pasta. E esse cordão tem um cordão detonante aí, ó. Esse aí é o grampo, isso aí é o que, olha só, isso aí é utilizado, como eu falei, para o bem. Tem, vamos mostrar o vídeo aí, mostra aí para ver, vamos lá, ó, o cordão detonante, ó. Vai lá, ó. Eu não entendi, ele fez isso por quê, hein? Eu confesso que eu pensei que era outra coisa, não entendi, não. A polícia tá mudada, é?